Rapaziada, o meu nome é Thiago, você está no canal Posso Ver com a Mão. Gente, uma diquinha aqui, um vídeo rápido que eu vou fazer aqui. Tava nem na pauta do vídeo para eu fazer. Veja esse vídeo até o final antes de comprar um produto no Mercado Livre. Gente, o que está acontecendo? Antigamente, há poucos anos, 4, 5 anos atrás, Correios fazia 80, 90% das entregas aqui no Brasil, tá? Hoje mudou. Hoje o Correios é a transportadora que menos faz entrega. Não tenho os dados, mas toda vez que eu faço uma venda na internet, a empresa que eu faço a intermediação da venda, no caso Mercado Livre, Shopee, Oliste, Americanas, eles me dão a etiqueta. E a etiqueta, antigamente 90% era Correios. Hoje eu não consigo ver uma etiqueta, 99% dos meus produtos são enviados via transportadora. Então as coisas mudaram muito. O que eu quero dizer com isso? Quando você for comprar no Mercado Livre, informe um endereço que tem a pessoa o dia inteiro na casa. Por quê? Ah, ô, Thiago, aí que você me complica. Não fica, na minha casa não fica gente direta. Por que eu estou falando isso? Antigamente, as entregas eram feitas em horário comercial. Todas as entregas eram feitas em horário comercial. Hoje as entregas são feitas desde as 6 horas da manhã até meia-noite. Gente, já cansei de receber na minha casa motoboy me entregando coisa do Mercado Livre 11, 11h30 da noite. Então, assim, até vou colocar uma print na tela para vocês verem o que o Mercado Livre está fazendo na hora que vende, para vocês terem uma ideia como isso mudou. O produto não é mais entregue em horário comercial, o produto é entregue durante o dia inteiro. Então, se você tem pressa de receber o produto, se você quer receber o produto bonitinho na sua casa, coloca um endereço que provavelmente vai ter uma pessoa para estar lá o dia inteiro. Por exemplo, eu tenho minha mãe, meu pai que estão aposentados, eu tenho minha avó, tá sempre em casa. Eu falo, vó, mãe, eu estou comprando um produto, posso mandar entregar aí? Sempre vai estar lá, minha mãe e meu pai vai estar lá. Infelizmente ou felizmente, por quê? Cresceu muito a compra na internet. Então, para conseguir efetuar a entrega no prazo que é informado a você, ou um frete grátis, né? É preciso baratear o custo. Para baratear o custo, entregar durante o dia sai mais barato e muitas vezes você consegue ter o frete mesmo de fato grátis para você. Como compro muita coisa na internet, como vendo muita coisa, eu consigo enxergar os dois lados, tá? Eu recebo muita devolução de produto que não tinha ninguém para receber. Aí eu falava pro cliente, pô, mano, os caras só vêm aqui quando eu não tô. Cara, para conseguir oferecer frete, dar frete grátis, é assim que funciona. Então, diquinha rapidinha, se for comprar, meu, dificilmente vai entregar em horário comercial, sabe? A maioria das entregas são feitas em horário comercial, mas muitas são feitas após 8, 9 horas, estão entregando muita coisa esse horário. Então, dá uma atenção nisso, evita usar sem número. Meu, imagina só você, isso acontece muito. Eu pego a etiqueta de muito cliente, tá? Rua fulano, fulano, rua patati patatá, sem número. Gente. Pô, mano, minha rua não tem número. Mano, coloca alguma referência, você mesmo, coloca um número na frente da sua casa lá. Como é que o carteiro vai achar? Como é que o cara de transporte vai achar? Então muita coisa tá voltando, tá? Uma diquinha rápida aí para você. Espero ter ajudado. Com alguma dúvida, escreva nos comentários, manda um zap para nós aí, manda um e-mail, tá? Dá o like, se inscreve, tamo junto e até a próxima. Valeu!